Nosso personagem de hoje, Gerhard Michalik, nasceu na cidade de Lavras, aqui nas Minas Gerais, no ano de 1915. E chegou a Monlevade exatamente em março de 1940 para trabalhar na usina de Monlevade da Companhia Siderúrgica Belgo-Mineira, hoje ArcelorMittal. Admitido como escriturário, era responsável pelo ponto dos funcionários e operários, testemunhando também os primeiros tempos do povoado que se formava no entorno da então Companhia Siderúrgica, com as naturais dificuldades de cidade que se iniciava. Amante da boa festa, deixou registrada em depoimento dado ao projeto Resgate da História da Antiga Ademon a lembrança de precário salão com chão de terra batido, onde se dançava, só que o dia seguinte todo mundo amanhecia gripado por causa da poeira que se levantava. Foi por ocasião de uma dessas festas, no dia do lançamento da pedra fundamental da construção da matriz de São José Operário, o povoado cheio de pessoas de fora, que conheceu Anita, moça da sociedade da vizinha cidade de Nova Era, também presente à solenidade. Pouco tempo depois, em 13 de maio de 1944, com ela se casou, constituindo família e tiveram quatro filhas, Sônia, Sandra, Sueli e Selma. Posteriormente, sua esposa atuaria também na educação profissional local, ministrando, através do SESI, cursos de corte e costura e arte culinária para esposas e filhas de operários da usina siderúrgica belgo-mineira. Com o passar do tempo, Gerhard Michalik passou a atuar no laminadouro e, após cursos de qualificação profissional, lecionou desenho no SENAI, mantido àquela época pela própria usina de Monlevade. Trabalhou na usina até os anos 70, quando se aposentou após 35 anos de serviços prestados. Essa trajetória profissional não conflitou com a profícua atividade cultural exercida paralelamente como contista, cronista, colunista de jornal e artista plástico consagrado. Nilton de Souza, o Tim, colega de trabalho do SENAI, precocemente falecido, assim o apresenta. Esse incorrigível amante da natureza, humilde, cultor de histórias e folclore, pintor, miniaturista, era expert em caçadas e pescarias. Sempre parcial para o lado dos bichos, só matava, e com que prazer, mosquitos itinerantes que lhe provavam o sal da pele ou zumbiam em sua orelha. Livre de pensamento, irreverente sem ser pornográfico, categórico e zeloso para com a cultura, era ele a nossa primeira enciclopédia que consultávamos. Pode-se afirmar, sem sombra de dúvida, que foi o primeiro escritor monlevadense, ou pelo menos o primeiro a escrever sistematicamente em jornais e revistas, o primeiro a ser premiado em concursos literários, o primeiro a lançar livros, como já é citado, Três Amigos e um Cachorro, editado em 1976, sob os auspícios da Prefeitura Municipal de João Monlevade. Além de escrever regularmente nos jornais Atualidades do Vale, O Popular, A Notícia Regional, onde assinava a coluna Pintando e Rabiscando, participou e foi premiado em diversos concursos literários. Para marcar esse pioneirismo literário, o Conselho Superior do IES Fonsec, por indicação do professor Dadinho, instituiu em 2002 o primeiro prêmio Gerhard Michalik de Literatura, justa homenagem a ele atribuída ainda em vida. Este prêmio consagrou a obra A Gosto do Acaso, do então aluno de letras José Nonato Mendes Neto, adotada no vestibular de 2003 daquela instituição. Interrogado sobre seus escritos, safava-se modestamente. Ah, só fiz algumas crônicas de pescarias e caçadas. Mesmo assim, caçada em que não se matava nada. Era só passeio. Além do mais, em pescaria acontece tanta coisa que a gente não precisa inventar nada. É só ajeitar as coisas. Essa modéstia não impediu que se tornasse preferência obrigatória quando o tema era cultura.
Tanto assim que foi, por largos anos, atuante no Conselho de Fundação da Casa de Cultura de João Monlevade. Indicador ainda de seu grande talento e criador é a quantidade de quadros de sua autoria, conservados carinhosamente por parentes e amigos. O talento para as artes plásticas é marca de família. Seu pai, Francisco Timothy, também foi pintor. Uma irmã de criação, Adelaide, também artista, é que ele ensinou a pintar. Finalmente, sabe-se que pelo menos uma de suas filhas, a Sônia, e dois de seus netos, o Luciano e a Helena, vêm se seguindo os passos do avô e do pai, desenvolvendo algum trabalho no campo das artes plásticas. Uma das suas mais marcantes características presente em seus quadros e em suas crônicas, o gosto por caçadas e pescarias, fez com que ele protagonizasse uma aventura que trouxe sérias preocupações para a família e amigos. Lá pelos anos 60, saíra para pescar nas proximidades da Lagoa Dom Elvércio e, embriando-se na mata, perdeu o caminho para casa. Ficou perdido por quase uma semana no mato, alimentando-se de broto de capim, de palmeira e de frutas silvestres. Na ocasião, a Belgo Mineira armou verdadeira operação de salvamento integrada por operários, médicos, enfermeiro e cães rastreadores que campearam as matas à sua procura. Felizmente, a aventura teve final feliz, dela não ficando mais do que a lembrança e pretexto para uma boa gozação e uma brincadeira. Mas Dona Anita, sua esposa, jura que ele só escapou por milagre de Deus. Inteligente e culto, mas avesso a grandes eventos e badalações e dono de uma descrição que a idade avançada apenas reforçou, passou os últimos anos no aconchego do lar, em companhia da esposa, Dona Anita, e da filha Sueli. Nosso Gerhard faleceu aos 91 anos em 29 de novembro de 2006, em decorrência de uma queda em casa. Fecharam-se-lhe os olhos, mas a poesia do seu olhar, essa é imortal. Fica por aí, na verdejante natureza e em nossas retinas represadas. Este foi o nosso artista, poeta, pintor, escritor, professor Gerhard Michalik.